pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite, seja muito bem-vindo aqui no meu canal no YouTube, Roberto Rodrigues, reflexoterapeuta podal. Hoje venho trazer aqui dentro da nossa coluna Roberto Rodrigues Responde, a Alice mora lá em Toledo, né, no estado do Paraná. Ela está com uma cliente e essa cliente é uma mãe, né, há pouco tempo aí, está com seu neném recém-nascido e a mãe não está conseguindo amamentar seu filho, né, sua criança, né, e porque o leite, né, não desceu, né. Aí a Alice nos trouxe essa pergunta: o que fazer, né, numa situação dessa? O leite da mamãe não desceu, a criança precisa do leite, né, então é um quadro que nos preocupa bastante, e eu acredito que nós temos muito o que fazer, nós podemos ajudar bastante. Certamente a mamãe está fazendo os acompanhamentos médicos, né? Deve estar sendo muito bem amparada, muito bem cuidada, mas aí o que nós, reflexoterapeutas, podemos fazer? Então, de forma geral, a massagem no pé, né, dá uma situação de relaxamento, de tranquilidade, né, de harmonização. Mas aí eu pensando aqui uma sugestão, uma dica bem caprichada, bem especial para Alice, aí me veio assim um insight, né, que nós temos aqui no nosso estudo. Tem uma aula que a gente fala sobre a questão do perdão e da espiritualidade, né. Então a mãe e o seu filho, o seu recém-nascido, existe uma ligação muito intensa, muito forte. A mãe não é mãe por acaso da criança, né, a criança veio no seu seio, né, veio como seu filho, né, gestou seu filho por aí pelo período dos 9 meses, né, e por algum motivo a mãe não está tendo condições de dar o leite, né, dar esse alimento tão precioso para o recém-nascido. Então tem muita energia envolvida nisso, né, tem muita coisa envolvida nisso. Então para Alice, para vocês todos que vão assistir esse vídeo depois, eu sugiro que vocês assistam, né, revejam o vídeo Perdão e Espiritualidade, que ele está no módulo das dores emocionais. Esse vídeo eu gravei ele 2 vezes já. Uma vez eu gravei, já tem aí quase 1 ano que está gravado, e depois eu gravei de novo para colocar no módulo das dores emocionais, porque eu acredito que seja uma coisa emocional, envolvida, muito intenso, muito forte. Mas, pô, mas o que tem a ver perdão, pedir perdão com o filho recém-nascido? O que o filho fez, deixou de fazer? Mas eu penso assim, assista, eu vou deixar aqui na descrição deste vídeo, o vídeo que eu gravei, tem aí 1 ano, 1 ano e pouco atrás, eu falando sobre a questão do perdão e da espiritualidade. Então, para vocês que forem assistirem, né, para vocês terapeutas que forem assistirem e recomendar esse exercício para o seu cliente, ou se você mesmo é a pessoa que vai fazer uso, né, ver na questão do perdão e da espiritualidade que você é uma pessoa, vamos falar diretamente, pontualmente na questão da mamãe e do neném. A mamãe é um ser, né, e ela tem consigo o seu anjo da guarda. A criança nasceu e tem consigo o seu anjo da guarda, né, um espírito guardião, e a mamãe também tem um espírito guardião junto com ela. E de alguma forma a mamãe não está conseguindo entregar para o seu filho aquele leite, o alimento, né, por mais que de repente ela ame o seu filho, não foi uma gestação não quista, foi uma gestação muito bem quista, às vezes muito bem programada e veio tal, mas ainda por algum motivo que está aí, talvez eu acredito que envolvido em energias mais intensas, né, a mamãe não conseguiu entregar, não conseguiu fazer essa ligação, essa conexão. Então a minha sugestão é que a mamãe, ela pense no seu anjo da guarda, tá? Leve para o seu anjo da guarda, da mesma forma que a mamãe levou o assunto para Alice, que Alice possa ajudá-la, né? Ela também, por certo, já levou esse assunto para o seu médico, né? Então que ela leve esse assunto também para o seu anjo da guarda, né?
leve esse assunto para o seu anjo da guarda, fala, meu anjo, né? Aí você vai abrir seu coração. Eu vou falar aqui o exercício como é, mas eu vou também colocar na descrição aqui desse vídeo o exercício que eu gravei aí tem um ano e pouco atrás. Então, mamãe, pense no seu filho, né? Não, ou melhor, desculpa, mamãe, pense no seu anjo da guarda, tá? Leve para o seu anjo da guarda, conecte com ele e exponha ao seu anjo da guarda toda a situação que está em curso. Exponha, abra o seu coração, tá? Abra o seu coração. Como se você estivesse conversando com o seu melhor amigo, tentando uma ajuda, tá? Então exponha para ele, seu anjo da guarda. Aí a mamãe, depois de expor todo o assunto ao anjo da guarda dela, mamãe, peça para o seu anjo da guarda conversar com o anjo da guarda do seu filho. É, como assim? É assim. Você vai causar uma conversa angelical. Olha só que fantástico. Você, mamãe, vai conversar com o seu anjo e vai pedir para o seu anjo conversar com o anjo da guarda do seu filho ou da sua filha. Ó, meu anjo, leva o assunto para o anjo da guarda do meu filho, tá? Para que o anjo da guarda dele, dela, possa entrar em contato com o filho e criar uma onda energética entre você, seu anjo, o anjo do seu filho e o filho. Criar uma onda de energia entre vocês, pedindo para que haja um desbloqueio energético, se esse bloqueio energético existe. Tá? Se há alguma coisa que está bloqueando lá dentro da sua casa, dentro da cabeça da mamãe, alguma coisa que possa estar envolvido, muita coisa envolvida, talvez num passado longínquo, né? Que esses seres já se envolveram, por certo, já se envolveram outras vezes, e para que possa haver uma reparação. Então, para a mamãe, é... Pense assim, olha, eu concedo a você, meu filho, porque ele ainda não tem verbalização, ela ainda não fala, seu filho ainda não fala, né? Só chora, né? Porque é um recém-nascido. Mas, então, conceda ao seu filho todo o perdão que ele precisa. E se ele, de alguma forma, energeticamente, pela energia mobilizada, ele começa a emanar sentimento de pedido de desculpa para você, mamãe, então aceite, abra o seu coração perante o seu filho, olhe para o seu filho como um ser espiritual que ali está e conceda o perdão para ele. Olha, pensem assim, não sei o que nós fizemos um para o outro já, não sei qual é a nossa história, né? Qual é a nossa história, desde quando a gente está junto e hoje nós estamos juntos novamente, então pense assim. Pense dessa forma, não sei há quanto tempo existe essa nossa história, há quanto tempo nós já estamos convivendo um junto com o outro, né? Não sei quanto tempo faz isso, mas de alguma forma, se hoje você é meu filho, você é minha filha, e eu não consigo te amamentar, é porque, creio eu, né? Eu terapeuta, um terapeuta holístico, creio eu Roberto, que há alguma coisa que está bloqueando. Né? Há alguma coisa que está bloqueando. Então esse exercício vai causar movimentações energéticas, padrões energéticos vão começar a ser mexidos e eu creio muito que isso tudo vai facilitar o leite da mamãe começar a descer, sentir toda a questão do leite descendo, sentir a aproximação do filho, né? A aproximação daquele serzinho que está ali, que hoje esse serzinho é seu filho, esse serzinho no passado pode ter sido já uma outra pessoa muito próxima, né? E que de alguma forma a atração de vocês foi tanta, a atração de você, mamãe, e você, filho, foi tanta, está sendo tanta, que hoje nesta existência, você é mamãe e ele é filho. Ela é filha, né? Não sei se é menino ou menina. Tá bom? Então essa é a dica, uma dica energética, né? Uma dica que vai mover, vai mexer muito, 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 muito no padrão energético. Então, de novo, mamãe, converse com o seu anjo, leve o assunto para ele. Peça para o seu anjo conversar com o anjo do seu filho. Olha, não sei... qual é todo o comprometimento que existe, né?
Aí os anjos vão ficar conversando com o outro, né? Porque eles lá no fundo, provavelmente eles sabem, eles sabem, não sei se eu vou conjugar certo aqui, eles já saibam, né? Qual é todo o compromisso seu mamãe e seu filho. Eles aqui em cima sabem, mas eles vão dar para vocês ferramentas, instrumentos, insights para que haja essa harmonia. Então, com isso tudo, você vai dar uma tarefa angelical para o seu anjo. Você vai causar uma conversa angelical para o anjo do seu filho, o anjo da sua filha, tá bem? Então, esse é um recadinho que eu deixo com muita confiança e eu aguardo muito confiante que vai dar certo. Além do atendimento médico que já está tendo sido feito, de outras coisas que a mamãe já está fazendo, eu acredito que em poucas horas aí, pouco tempo, é um resultado muito positivo a gente vai alcançar com tudo isso, tá bom? Esse é o recado de hoje. Se você gostou, compartilhe o vídeo, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito, comente, né? Deixe um comentário sobre o que você achou desse vídeo. Hoje eu estou gravando aqui num local diferente, nunca gravei aqui. Estou aqui na minha casa, né, um espaçozinho, já perceberam que aqui tem uma churrasqueira, né? De vez em quando a gente se junta aqui com alguns amigos, a família, e a gente passa algumas horinhas aqui juntos, né? E é isso aí. Um abraço, um beijo carinhoso a todos e a todas, e fiquem com a gente, valeu? Até mais, tchau, tchau!